Considerando se P e Q sejam proposições simples, a tabela a seguir mostra o início da construção da tabela verdade da proposição. Está ali. Em que não X indica a negação da proposição X. Completando a tabela, se necessário, assinale a opção que mostra na ordem em que estão os elementos da coluna referente à proposição. Ou seja, você vai montar aqui e vai botar de cima para baixo aqui qual é a ordem. Show? Para isso, galera, o que você vai fazer? Sempre que você tiver uma tabela. O que você vai fazer? Você vai fazer sempre. Você começa de dentro para fora. Primeiro você vai fazer parênteses, tá bom? É igual expressão: parênteses, coxete, chaves. Primeiro parênteses. Então vem cá: parênteses P e quer. Show de bola. P e Q. Vamos lá, vamos fazer P e Q. Aí eu tenho que saber a tabuada lógica do conectivo E. Muita gente já deve ter mandado você decora a tabela. Não, você tem que saber a tabuada lógica. Tá da lógica do conectivo E diz que tudo V dá V. O que é isso? Tudo V dá V. Diz que só é verdadeiro quando tudo é verdadeiro. É isso. Só é verdadeiro quando tudo é verdadeiro. Então, quando tudo for verdadeiro, vai ser verdadeiro. E você vai fazer o quê? Você vai vir aqui nas letras P e Q tá? e vai olhar em qual das linhas tem tudo verdadeiro. Qual das linhas tem tudo verdadeiro, galera? Só a primeira logo o resto é falso tranquilo tranquilo o resto é falso é isso beleza tudo vê da ver o resto se não for isso é falso então pequê depois você vai fazer o colchete que que é o cochete? ali o cochete é a negação negação de pequê o colchete é isso negação de pequê tu vai pegar essa daqui, que e vai negar quando você nega na real você muda o valor verdadeiro vira falso e falso vira verdadeiro então vai trocar todo mundo ó. verdadeiro vai virar falso falso vai virar verdadeiro falso vai virar verdadeiro falso vai virar verdadeiro beleza todo mundo junto aqui todo mundo junto aqui fala comigo tá Joga aí para mim. Todo mundo junto. Que agora vem o um grande Finale pra gente resolver. Vem o um Gran Finale. Joga aí para mim. Zero trauma. Tudo lindo. Sim. A calcinha. Stephanie tá aí, só isso, só... Sandra sim, Lucas sim... Mas nem aqui, Carla, Rebeca zero trauma, Maurício, Gonçalo... Show! Beleza, então vamos resolver. Agora, gente boa, o que que a gente vai fazer aqui? A gente vai pegar e vai fazer P ou negação de P e Q. Olha pra cá, eu vou botar até de roxo aqui, você vai fazer P ou negação de P e Q. Você vai pegar essa primeira coluna aqui. E vai usar a tabuada do ou com essa coluna aqui, que é a quarta. Mas, Renato, eu não sei a tabuada do ou. Simples, cara. Simples, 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 simples. Simples, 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 simples. Gente, é um minutinho. Daqui a pouco eu conto para vocês o que aconteceu. Espera aí, rapidinho. Pronto, voltei. <laughs> Voltei aí <laughs> coisas que quem sabe faz ao vivo e nessa fazer andando de casa tem pode acontecer isso tranquilamente. O <laughs> que, que aconteceu aqui, galera? É precisou pegar eu tô eu tô gravando enquanto não chega a mesa que eu comprei, né? Não sei se eu falei na na num outro vídeo eu já eu já falei, mas não sei se tu ouviu. Vou falar novamente. Eu, como o escritório o estúdio do MPP é muito próximo da minha casa. Eu não comprei uma mesa para ter em casa, um home office e tudo mais, porque eu sempre ia para lá. Então veio essa pandemia e eu não vou mais para lá. Então eu comecei a gravar. E hoje eu gravo no quarto do meu filho, do Heitor. Eu gravo no quarto do Heitor agora. E aí o que, que acontece? Eu, agora, a Débora precisava entrar aqui para pegar a fralda para trocar o Heitor. <laughs> então foi isso, por isso que eu levantei para isso. Ele <laughs> está rindo lá. Por isso que eu levantei para pegar. Aí quando chegar a mesa, eu comprei uma mesa e tudo mais. Aí eu vou. Não vai ter mais isso. Porque vai estar no, no outro quarto ali que é, vai ser reservado para isso. Mas, enfim. Quanto isso, vamos embora. Aí, galera, o que acontece? Voltando aqui, do ou, né? Como é que a é tabuada do O? A tabuada do O diz que. Tudo F da F. A do O diz que. Tudo F da F. Tá? Quem prefere vai ser verdadeiro quando não vai ser verdadeiro, assim vai. Tudo F dá F. Ou seja, só é falso quando tudo é falso. Qualquer outro caso é verdadeiro. Então, vamos lá. Eu vou olhar linha por linha e vou marcar se é verdadeiro ou falso, tá bom? Lembrando que eu tenho que olhar a primeira e a quarta. Então, eu vou botar aqui ó, a primeira, chama atenção, e a quarta. Tem tudo F aqui, galera? Não. Vou botar até de amarelo. Então, o resultado aqui é verdadeiro, beleza? Tem tudo F? Não. Então, o resultado é verdadeiro. Show? agora eu vou olhar a segunda linha. Tem tudo F aqui? Não. Então o resultado é verdadeiro. Porque se tiver tudo F, dá F. Caso contrário, é verdadeiro. Tem tudo F aqui, galera? Não. Então o resultado é o quê? Verdadeiro. E aqui, nessa última linha, tem tudo F, gente? Não. Então o resultado é o quê? Verdadeiro. Opa! Deu exatamente isso aqui, ó, tudo verdadeiro que deu, deu tudo verdadeiro correto então qual é o gabarito correto é a letra é que eu tô na frente da letra e. deixa eu deixar aqui vou deixar aqui só vou descer aqui a letra e, vou fazer melhor vou descer a letra é aqui só para gente marcar para não ter que sair daqui então qual é o gabarito aí a letra é ah eu não tava vendo gente baixo material da aula tá aqui na descrição tá letra é show de bola opa gostou dessa dica então se você vai fazer o concurso do mp são paulo e quer aprender matemática e raciocinológico para passar no concurso, ficando na frente de milhares de candidatos? Então, precisa se matricular agora no nosso curso para o MP São Paulo. Curso completo, com toda a teoria de matemática e raciocinológico, mais de 500 questões resolvidas da VUNESP. Passo a passo em vídeo, curso que te leva do básico até o mais avançado. Tem tira dúvidas, abaixo de cada aula, você pode mandar sua dúvida da aula ou questão que foi trabalhada na aula. Material de em PDF de acompanhamento, curso mais completo do Brasil para o concurso do MP São Paulo. Então já clica aqui na descrição e vem fazer a sua matrícula, que eu estou te aguardando lá do outro lado para a transformação começar. Você sabe que no TJ de São Paulo e qualquer prova da VUNESP, matemática e raciocínio são um diferencial Então chegou a hora de você ir para o próximo nível em matemática e raciocínio. Clica aqui embaixo, faça a sua matrícula. Estou te aguardando no nosso curso para o MP São Paulo. Um grande abraço, até as aulas e tamo junto e para cima deles, rumo ao MP São Paulo. Um abraço, galera. Te vejo nas aulas.